Bueno, ahora vamos a pasar a la propuesta LAC 2019-6, versión 2. Los recursos se asignan de forma única y exclusiva. Así que, Fernando Frediani, sube a exponer con sus siete minutos. Boa tarde, novamente, a todos. É, lhe pido desculpas, mas devo apresentar em português, porque me expresso melhor em português. Mas vou falar despacito para que todos entendam. É, muito bem, essa proposta ela já foi apresentada anteriormente, ela já está na segunda versão. E é uma proposta muito simples, muito curta, é, o objetivo dela é deixar claro no manual de políticas que os recursos são atribuídos pelo LACNIC ou por seus RIRs de maneira exclusiva, de maneira única. Ou seja, é, é apenas um pequeno ajuste no texto no manual de políticas. É, pode parecer óbvio, mas no manual não está tão claro. Então, na versão 1, havia dúvidas. Com relação à atribuição exclusiva de recursos, em realidade é que o manual ele já diz isso para IPV4, mas não para o resto dos recursos. Isso é incorreto, né? Precisamos agregar também outros recursos como IPV6 e SN. Então essa proposta é simplesmente para deixar evidente que todos os tipos de recursos são atribuídos de maneira exclusiva. Um outro detalhe também deixa eu passar aqui desculpa não coloquei o slide como eu dizia o objetivo da proposta é explicitar que a atribuição dos recursos se faz de forma exclusiva tal como já é indicado para a IPv4 e fazemos igual para todos os recursos a justificativa é basicamente a mesma que a explicação da proposta né é, um outro detalhe importante é que, na, da versão 1 para a versão 2, a gente reduziu ainda mais a proposta, que já era curta. Se move o texto da sessão 2 para a sessão 1. E também, fruto da discussão que houve na lista, que algumas pessoas disseram que a solução era o RPKI. Então, nós colocamos como um recordatório que ah, a maneira de se verificar que aqueles recursos são exclusivos que só podem ser ah, anunciados por um ah, SN ou alguém é autorizado por eles é, se recorda, se recorda para se si, e se recomenda para se utilizar é, o RPKI né com a rua se é possível verificar isso de maneira exata que é é, para onde nós estamos nos movendo agora. É, essa proposta também já está sendo apresentada em outros rios, já está em discussão em outros rios e vai no mesmo sentido. Como é uma proposta muito curta, não muda muito é, em outros lugares. Hum, acredito que é isso. Me esqueci de alguma coisa a mais? Ah, sim. Aqui está a diferença. Então, do lado esquerdo nós temos o texto atual que ele diz, deixa eu pegar aqui. Ele diz, desculpa, ele diz apenas IPv4 aqui. Então o texto foi mudado para "los recursos numéricos de Internet direcciones, ASN's, outros". Aqui também mencionava IPv4. Então, uh, mudamos para recursos. E, ah, desculpem, nessa parte aqui também mudamos a seção 2.2.2 para 1, para colocar tudo num único lugar. E aqui é a mesma coisa, onde se menciona IPv4, se troca para recursos, e também aqui é a parte nova da segunda versão, que é, se recorda que a Acnik e os RIR são a título exclusivo, os recursos atribuídos por eles, é, e que eles só podem ser anunciados por aqueles que receberam recurso ou aqueles autorizados pelo receptor do recurso, que é uma coisa bastante óbvia e tem a parte do RPKI também, que é apenas uma recomendação, que eu acredito que para muitos aqui é bastante óbvia a utilização do RPKI. Aqui, só repetindo que ele já está traba sendo trabalhado essa proposta em outros dias e agora não sei se tem análise de impacto. No, no tenemos análisis okay. de impacto. Es eso. Bueno, eh, esta última versión de la propuesta se presentó hace pocos días, entonces todavía no tenemos disponible el análisis de impacto por parte del staff del ACNIC, así que vamos a pasar directamente al, al proceso de discusión. El análisis de impacto, sí, cuando esté disponible, como mm. todos ellos, van a estar eh, escritos en, en la página de la política, ¿sí? de la propuesta. Vamos a iniciar el proceso de discusión, así que los invitamos al micrófono. Recuerden que, que hay que hablar pausado para ayudar a las traductoras y también para que no aparezca Harry Potter acá en el medio de la transcripción. Eh, simplemente por, por aquellos que, que, sean, eh, que hablen castellano en lugar de portugués, eh, matiz muy, muy sencillo. Eh, básicamente lo que hacemos es actualizar un texto que tenemos solamente para IPv4 y ponerlo en la parte de definiciones y agregar una referencia como sugerencia al uso de RPKI. Es decir, eh, no es un cambio importante, pero sí que es decir algo que en el manual solo lo refiere para IPv4 y que debería referirlo a todos los recursos, lo movemos a la sección de definiciones que es donde debe de estar para que aplique a todos los recursos. Bueno, gracias. Ricardo, por favor. Sí, Ricardo Patar. Rápidamente, eh, estoy de acuerdo que es un texto muy sencillo. Tengo dos consultas. Inicialmente, ¿cuál, ¿cuál sería el problema que se intenta solucionar? Además de eso, de que solamente indica IPv4 en el texto actual, si ¿hay algún otro problema, alguna otra preocupación que los autores intentan solucionar? Clarificación. Y eh, si, sí, con la visión de los autores, con el texto, que si el, el titular de la asignación autoriza a un otro a utilizar los recursos, se está. É, é, autorizando o leasing de direções. É, a primeira a primeira pergunta sobre o objetivo é muito simples é se atualizar o um manual de onde diz ipv 4 colocar todos os recursos então para aclarar isso daí deixar bem claro que é, como fruto dessa evolução a gente precisa atualizar esse texto e a segunda parte é sobre a questão da autorização se isso permitiria o lise e não é esse o objetivo é só apenas para dizer que quando uma alocação é feita para uma organização ela é feita de maneira exclusiva somente aquela organização pode decidir se aquilo vai ser anunciado por ela ou por um terceiro sob a autorização dela então não, não tem nada a ver com o Lise, é, essa proposta, Ricardo. Somente para aclarar, graças pela resposta. Mas poderia indicar um caso onde uma empresa autoriza um terceiro ou outra empresa a utilizar parte ou totalmente sua direção de É uma subassignação, por exemplo, ou um parceiro que é, está em um outro lugar do país e você que dar um pedaço dos, dos seus blocos para serem enunciados por ele. Então, vamos supor que você tem ali um barra 22 e um parceiro vai fazer um projeto com você, você pode permitir que ele anuncie um pedaço do teu barra 22, por exemplo, um barra 24 com a ASN dele. Então, seria um exemplo que... Hein? Para alguns isso poderia ser um Leasing. Lo que, lo que hacemos, Ricardo, es, es una sugerencia. De hecho, el, el párrafo empieza con se recuerda y luego decimos se recomienda. Es decir, es una sugerencia. Si tú quieres hacer una subasignación, eh, de alguna manera estamos introduciendo, por si alguno todavía no se ha enterado, que existe una cosa que se llama RPKI que le va a permitir validar que esa subasignación está permitida con un ROA. ¿Okay? Gracias. Eh, gracias. Es, es opcional, Ricardo, no solamente un recordatorio. Gracias, Nico, por favor. Nicolás de Uruguay. Eh, yo estoy, estoy de acuerdo con, con la propuesta de la política, es, es bastante simple. Creo que es una generalización de, de algo que estaba solo para IPv4 en el manual y que ahora se, se hace genérico para, para todo, e incluso sin especificar IPv4 y IPv6, me parece bien, para que cuando salga IPv8 no tengamos que estar otra vez cambiando el manual. Este, no creo que tenga nada que ver con, con lo del leasing, de hecho el texto creo que es el mismo texto que está ahora. Eh, yo entiendo por su asignación algo tan simple como que a un ISP le asignaron direcciones. El ISP tiene clientes empresariales, por ejemplo, que les delega hasta el juiz, y bueno, está. Entonces, no, no, no lo estaría usando directamente él, pero está autorizando un tercero a, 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 que, a que haga el registro de juicio, a que haga el registro en, el, en la herramienta RPKI, etcétera. Es eso. É, na verdade, só mais um comentário com relação à sua pergunta, Ricardo. É, como foi dito, é apenas um recordatório. E existem, obviamente, outras maneiras de se autorizar um terceiro a anunciar os seus prefixos, como LOA, por exemplo, ROA, ou seja. Então, essa é só uma recomendação que é aquilo que nós estamos introduzindo, que é o que para onde nós estamos caminhando, que é usar RPKI, mas ainda não. No es nada obligatorio que se haga así, es una sugestión. Bueno, vamos a ver si no hay ningún otro comentario. No? Vamos a medir la temperatura de la sala para tener en cuenta esto al momento de eh, establecer el consenso. Por favor, levanten la mano las personas que están de acuerdo. Con esta propuesta, la LAC 2019-6 versión 2, los recursos se asignan de forma única y exclusiva. Muchas gracias. Y ahora les pedimos, por favor, que levanten la mano los que estén, los que estén en contra de esta propuesta. Ahí. Bueno. Muchas gracias. Esta propuesta se encuentra en un periodo de discusión inicial de ocho semanas hasta el 25 de noviembre. Así que a partir de esa fecha, los moderadores tenemos dos semanas para establecer el consenso. Muchas gracias. Gracias a todos. Ahora los invitamos a todos a pasar al coffee break.